acreditar naquele dia, quando Cristo nas nuvens apareceu. Que dia tão lindo para os salvos será. Dia de angústia e dor para quem vai ficar. Neste dia o sol não mais brilhará. Forte som de trombetas se ouvirá. Toda a terra então se abalará. Muitos ficarão a lamentar. Oh meu Deus, por que eu não quis me preparar? Que dia tão lindo para os salvos será. Dia de angústia e dor para quem vai ficar. Neste dia o sol não mais brilhará. Forte som de trombetas se ouvirá. Quer mudar o seu viver. Se estás enfermo,
chegou neste lugar. No mundo existe tanta gente que procura este poder, mas não sabem encontrar. Vem sofrendo, precisando de ajuda. Em outros deuses preferem confiar. Tantos problemas e nada resolvido, porque não querem na vida aceitar a Jesus Cristo, nosso Deus que é poderoso. Só Ele pode sua vida transformar. Se estás enfermo, Ele pode te curar. A sua dor não mais existirá. Este poder, a fogo santo vem de Cristo. Chama a mente para todo mal queima. É brasa viva este poder. É fogo santo para todo mal vencer. É brasa viva. Chegou neste lugar. É brasa viva este poder. É fogo santo para todo mal vencer. É brasa viva, fogo do altar. É Jesus Cristo que chegou neste lugar. É Jesus Cristo que chegou neste lugar. É Jesus Cristo que chegou neste lugar. Estou dando
tiveres fé, então verás a glória de Deus manifestar. Ele está neste lugar. Toque em Jesus e receba o poder na sua vida, pois só Ele é quem pode libertar. Ele teu amigo é. Toque em Jesus agora pela fé. Terra e mar.
chegando a hora. Jesus está vindo aí. Desperta, povo de Deus. Em breve iremos subir. Está chegando a hora. Jesus está vindo aí. Desperta, povo de Deus. Suavemente, uma voz como a de melodia, a voz do noivo em nosso meio se ouvirá. Vinde benditos, possuí-te e vos preparei. Sejam bem-vindos para comigo morar. Está chegando a hora. Povo de Deus, em breve iremos subir. Para sempre, felizes juntos com Jesus, tal como anjos e livres da condenação. Está chegando a hora. Jesus está vindo aí. Desperta, povo de Deus. Em breve iremos subir. Está chegando a hora. Jesus está vindo aí. Desperta, povo de Deus. Em breve iremos subir. Está chegando a hora. Jesus está vindo aí. Desperta, povo de Deus. Em breve iremos que estão perdidas.
Vamos dizer que Jesus é o caminho, a verdade, a vida. Pão da vida, vamos buscar as almas que estão perdidas. Vamos dizer que Jesus é o caminho, a verdade, a vida. Vamos levar ao faminto pão da vida. Vamos buscar as almas que estão perdidas. Vamos dizer que Jesus é o caminho, a verdade, a vida. Vamos dizer que Jesus é o caminho, a verdade, a vida.
dia fugiu como emblema de vergonha e dor. Mas contemplo esta cruz, porque nela Jesus deu a vida por mim. Levar-me